aqui no Porto Santo, exatamente no dia 2 de outubro de 2010. Depois de antecedência de 3 anos termos estado a preparar, pois, como sabem, as academias para surgirem oficialmente têm que ser admitidas pela Academia Mãe de Joanesburgo, África do Sul. Portanto, isso obrigam umas certas marchas de algum tempo, alguma tarimba neste espaço de tempo. Nós conseguimos em que essa academia fosse empossada aqui no dia 2 de outubro de 2010, academia oficial, a fazer parte das 50 e muitas academias que já estão espalhadas pelo mundo. Esta academia é de facto a organização portuguesa com o maior número de associados em todo o mundo, porque ela existe de facto em todos os países, não só da Europa, como do resto do mundo. A academia começou na África do Sul há 50 e muitos anos. Estas academias têm um fim fundamental, que é de facto o fim de apoio. Não é só de nos conviver num jantar, mas sim criar fundos para depois apoiar aquelas pessoas que mais necessitam. Precisam muitas vezes. Nós aqui no Porto Santo já temos apoiado algumas pessoas dentro das nossas possibilidades. Logicamente que há academias no mundo muitíssimo maiores, cada um tem que viver à sua dimensão. Mas temos ajudado no Natal, temos ajudado durante o ano, temos ajudado os estudantes, temos ajudado com cadeira de rodas e assim e isto. É para isto que esta academia existe. Eu pedia de facto a todos os compadres da Academia do Porto Santo que comparecessem mais nos nossos convívios mensais, que se faz sempre na última quinta-feira de cada mês, que é para darmos algum ânimo a isto. Isto é um grupo de amigos, não é um grupo de inimigos. Isto deve ser um grupo de pessoas que se deem umas com as outras. E isso, nós sabemos que na nossa vida do dia-a-dia há sempre alguma pessoa que dá menos que aquela, mas acho que devemos pôr isso de parte e nos nossos convívios aqui na Academia não deve haver essa distinção. Por isso é que na Academia do Bacalhau, de todo o mundo, não há títulos, somos todos compadres. Não há engenheiros, não há doutores, somos todos compadres, somos todos iguais. E é isso que é disto que a Academia vive e que faz. Cantar a nossa canção, sou sozinho.